Nesta semana foi inaugurada a sala da OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil, na sede da Delegacia Regional de Polícia Civil em Governador Valadares. O espaço é climatizado com equipamentos e proporciona condições de trabalho para atender o pleito da advocacia criminal. Também é uma sala reservada para o diálogo entre o conduzido e advogado. O presidente da 43a subseção da OAB, de governador Valadares, Adilson Domiciano, destacou sobre a parceria com a Polícia Civil e a importância do espaço para os advogados. O advogado ele passa a ter um espaço para atender de forma particular, ou seja, o seu cliente, o conduzido de uma forma reservada, garantindo assim todos os direitos do cliente. O mais importante quando o advogado estar ao lado, em um trabalho junto, claro, com a Polícia Civil, a Polícia Militar, mas também, principalmente, a sociedade. Esse ganho é para a sociedade, onde o cidadão também terá aqui seus direitos de forma garantida. A Dilson ainda comentou que o espaço é a concretização de um sonho da OAB. Essa sala é uma busca, se for possível a gente demonstrar aqui a forma que era antes, esse espaço reservado. É algo que nós estamos dizendo que é garantido. A lei nos garante esse diálogo, onde o advogado possa conversar de forma reservada com o seu cliente. Aqui nós estamos apenas concretizando um sonho. Digo de um sonho, porque, quando assim era, não era presidente da ordem, eu dizia: se um dia se tornar presidente, vamos fazer uma sala digna para o advogado poder estar recebendo seus clientes. De acordo com a 43a subseção da OAB de Governador Valadares, os trabalhos para a adequação da sala duraram três meses. Os recursos são provenientes da OAB e da Caixa de Assistência dos Advogados de Minas Gerais. O delegado regional Angel Rebouças, pontua os benefícios que o espaço trará para a Polícia Civil. A sala da OAB, ela vai de encontro a um anseio da própria população que precisa de ser atendida pelo seu advogado na eventualidade de uma condução em flagrante delito, que normalmente é feita pela Polícia Militar e é apresentado esse indivíduo aqui na delegacia, que vai ser ouvido no interrogatório para que o delegado, que é o garantidor desse direito, decida se ele vai ou não ser levado para a prisão. Então, é, o delegado ele ratifica essa voz de prisão e tendo essa sala da OAB e a oportunidade do, do conduzido poder conversar de forma reservada com o seu advogado para o advogado poder instruir essa pessoa de forma prévia antes do interrogatório dá credibilidade para a ação da polícia civil não só é para atender a demanda atender a as prerrogativas do, dos advogados e das advogadas mas também para garantir a família do acusado e para o próprio acusado, uma, uma privacidade para que ele possa conversar em intimidade com o seu defensor. E aí sim ele está preparado para enquanto se faz o REDES, para então, na hora que ele for fazer o seu depoimento com o delegado, ele já, já tem a sua tese de defesa. A sala de apoio foi inaugurada há poucos dias e contou com a presença de advogados e policiais civis. O espaço funciona na Delegacia Regional de Polícia Civil, situada na rua Israel Pinheiro, no bairro de Lourdes.